Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez temos aqui um jogo oferecido pela PSN Plus, Hardware Rivals, como vocês puderam ver. Vamos experimentar aqui um pouco do jogo. É um jogo basicamente um shoot'em up, só que com carros e tanques e etc. Nós somos largados num campo, temos vários modos, como temos nos jogos normais de batalha, como podem ver aqui, ó. Muitos deles, muitos modos, partida rápida. Vamos dar então de jogar isto. Isto pode ser andar de tanque, pode ser andar de jeep, pode ser andar de buggy, como vocês podem ver ali o buggy. Vamos lá ver, eu vou de tanque, pode ser que seja melhor. Opa, isto não está a entrar. Estás a entrar, velhote. Não estás a entrar, é? Entra lá, chaval. Ah, ok, está certo. Entrou. Ok. Por equipas. Preparar. A partida começa em 5, 4, 3. 3 nada! Boa. Isto deve ter aqui do servidor. Diz a ligar. Provavelmente o caramelo estava a fazer o servidor. Não curtiu e desligou. Isto acontece a todos, amigos. Acordamos assim. Quando estão a perder, tal, puxam ali o cabo de rede e tchau tchau. Estou a reinar, mas pronto. Deve haver pessoas assim, diga-se passagem. Mas pronto. Vamos atender novamente. A partir já não está disponível, ok? Tudo bem, filho. Vamos lá. E será que dá esta? Ok, bora lá, isto depois para chocar pinturas, etc e tal. Ok, e estamos nós, 0-0, começamos no início. Olha, é preciso um gajo. Isto está um bocadinho complicado aqui. Ok, isto é por zonas. É tipo domination, está-se bem. Eu não percebi bem para que é que servem estas coisas. Estou a apanhá-los a todos. Pokémon, ó bem, vais apanhá-los todos. Pokémon. É com um escudo mesmo, filha da mãe, né? Isto vou. Fui quando usa tão bem. Vão bater em mim e as balas vão voltar para trás. Passam com este escudo mesmo de tal. Ok, este dispara. Está-se bem. É preciso. É mais um escudo. Vai ficar imortal, bicho. Ih, desesperei contra ninguém. Olha, está ali uma coisa azul, bora lá! O que é que este faz? Não sei. Este é meu, este é meu, este é meu, este é meu. Ah, calma, este também é meu. Mas vai de vidas, dúvidas, mata-se, né? Ou não? E vamos dominar aqui isto. Capturar. Aí está, é capturar. Ixi, capturei. E agora, o que é que se quer sacar lá em baixo? Vamos experimentar. Ok, pessoal, nunca senti que lá para baixo. Não tem nada de interesse, como podem ver. Nada de interesse. O jeito é interessante. É um bocadinho complicado estás a conduzir e virar o tanque ao mesmo tempo, mas é interessante. E querias mais nada, né? Pensas que isto o tanque sobe tudo. Ok, então. Vamos lá ver. Oi, um gajo! Oi! Toma! Toma! Toma, toma, toma! Falha! Ih, eu vou morrer, queres ver?
Queres ver que eu vou morrer? Ixi, quer dizer, olha. Toma! Toma! Matei-te! 1-0 ganho eu! Incha, porco! Andamento, pá, sai daqui! Muito jogo, pá! Too many game! Muito jogo! Too many game! É muito jogo, pá! Ai, isto agora tem 3 bolas ao mesmo tempo! Atiro. Vai lá! Fogo de anciões, não sei o que é. Oi, falha! Está a ficar escuro! 7, 6, 5, 4, 3, 2, olha o gajo aqui! Deixa eu ver. O que é que se passa? Aqui um gajo! Toma, balhote! North Raid! North Raid! Russo, meu! North Raid, North Raid! Ok, então vamos subir aqui outra vez. 21-28, whatever. Isto é o B, está feito. Plasma. Plasma. Zone B under attack. Ok, vamos para a Zone B. Zone B onde eu estava, cara. Eu devia estar a conquistar zonas. Que era matança. Zone B under attack. Ok, não encontro ninguém. Só os meus amigos, pá. Bora lá. Dá ali um. Tum! One shot, one kill. Oi, oi, oi. Fisga-te. Estava aqui um gajo. Isto conduzir olhar para o lado é que não dá muito jeito. Mas é uma questão de hábito. Tu raviscas lá direito. Ali um gajo. Pumba! Tumba! Ixi, Deus afetante. Toma! E tem dois aqui. Tumba! Onde já foi? Tumba! Tumba! Falhei! Ah, fugiste! Anda cá! Então! Não há corro... Pois é. Não se pode matar todos, não é? Ainda vai ter boés, por acaso. Também fui chegar no bug. Bem interessante. Se conseguimos já usar um bugzinho. Está lá um gajo. Está lá um gajo. Falhei. Toma! Que jogo me mata? Que jogo gajo. Ixi! Ei, o gajo matou-me! Olha, diz o gajo. Mas ficou mesmo um pintelho. Ficou mesmo um pintelinho o gajo. Bagulho. Está interessante o jogo, é engraçado. É fixe para jogar com os amigos. Olha, fiquei em segundo, não está mal. Morri 3 vezes. Não, matei 3 gajos. Morri 4 vezes. Mutação 10, não está mal. Fiquei em segundo lugar. Não está nada mal. Para a primeira vez que cheguei, bem bom. Ora, então agora vamos pintar um novo mod. Vamos mudar aqui então o veículo. E está, vou de buggy. Parece-me bem. Eu gosto mais deste. Vai ser mais engraçado. Agora, jogar. E vamos lá então. De buggy. Mas corte aqui uma beca de buggy. Ora, aí está. Mais um loading. E já estamos lá dentro. Bora lá! Arranca, chanel! O que é isto? EMP. Toma! Isto eu pego tudo. Oi? Bom! Dá-lhe! Dá-lhe gás! Não vejo ninguém, mano. Dá-lhe um! E um tanque. Ixi! O gajo manda-me um tiro pelos porcos.
São gajos muito redados, pá. Deixa eu ver se apanha o gajo. Apanha aqui por trás. Olha. Light armor. Light armor. Yeah, baby. Vou apanhar o gajo aqui no, na cena. Olha o homem ali, pá. Deixa-me perceber para isto. Ah, perdi. Pessoal, espero que tenham curtido este gameplay. Não se esqueçam de deixar o vosso like e favorito. Subscrevam o canal aqui no YouTube. Procurem também no Facebook e no Twitter. Basta procurarem CC Kobe. Daqui é tudo. CC Kobe. Over and out. Fui.